Buenas, gaúchos e gaúchas de todas as querências. Começa agora pela TV Araucária, canal 18 de Guarapuava, o programa Rancho de Chão Batido. Hoje de gaita nos punhos aí, né? Caramba, coisa. Só que é pesado essa gaita, viu, Paulo? Essa gaita pesa mais do que a consciência do neném, viu? Te falar uma coisa, viu? Para você do centro de Guarapuava, a todos os bairros, a todos os municípios, você de outras cidades, também de outros estados, que acompanha a nossa programação. Porque aqui é TV Araucária, canal 18 de Guarapuava, há mais de 28 anos, levando a melhor programação até você. E nós estamos iniciando o programa Rancho de Chão Batido desse sabadão. Um abraço para você que está preparando o almoço, para você que está almoçando, para você que está tomando o seu chimarrão, para você que está tomando uma canha. Um bom descanso aí, um bom final de semana a todos os trabalhadores.